E agora a gente mostra os outros gols da terceira rodada do Gauchão. Em Santa Cruz, Roberto Jacaré marcou o único gol da vitória do Santa Cruz sobre o Novo Hamburgo. Em Porto Alegre, vitória do time de Bento Gonçalves. O Sportivo fez 3-2 no São José. Em Erechim, melhor para os donos da casa, o Ipiranga derrotou o Avenida por 4-2, com destaque para Michel, que marcou duas vezes. E em Canoas, a equipe da cidade venceu o Veranópolis de virada, com o último gol de Tatá, marcado aos 43 minutos do segundo tempo.